Aqui em Vila Velha, a CEDU está construindo e reformando 8 escolas. Todas vão ter laboratórios de informática e de ciências, além de bibliotecas, quadras cobertas. As escolas de Vila Velha serão todas no modelo Nova Escola da CEDU, como esta aqui. Educação é a base de tudo! Um novo Espírito Santo! Governo do Estado!